Olá, bonitos e bonitas! Tudo bem com você? No vídeo de hoje eu quero poder conversar sobre bruxismo. Bruxismo é uma desordem funcional muito comum que acomete pacientes adultos e até crianças. Normalmente consiste em apertar e ranger os dentes durante o sono, mas também pode acontecer durante o dia. Isso está muito interligado com estresse e ansiedade. E normalmente ainda não existe um tratamento específico para o bruxismo, mas nós dentistas preconizamos o uso de órtese mio-relaxante, que é uma plaquinha onde o paciente ele usa para poder dormir, aonde ali vai restringir esses movimentos involuntários e com isso vai fazer a proteção dos dentes. Ok? Tirei a sua dúvida? Siga a gente no nosso Instagram, Instagram Dental 10, dê o seu like ele é fundamental para que mais pessoas tenham acesso ao nosso conteúdo, que é um conteúdo muito importante, ok? Um forte abraço, fui!